Galera da Pesca com Prancha, eu tenho recebido muitos e-mails das pessoas procurando saber como eu equipo a minha prancha para pescar. São duas opções. Uma, eu uso esse plug instalado na prancha e quando eu quiser pescar é só eu colocar o plug. Esse é o mais básico. Esse kit do plug com suporte você vai encontrar nesta loja. E depois de instalar, é só colocar sempre para o lado, para a linha ficar longe do alcance da sua cabeça e do seu corpo. Pronto, aqui ela está equipada com as duas varas. Eu nunca corri com as duas varas. Representa um perigo muito grande que não compensa arrastar em prancha com duas iscas. A caixa você vai equipar ela como você quiser. Eu utilizo um tubo de PVC. Faço dois furos aqui, ó. Coloco o tubo. Um tubo em cada extremidade da caixa. Daí eu tenho já o suporte para a vara. E é só instalar a caixa na prancha. Então, essas são as duas formas, a caixa e o tubo. Aí cabe a você decidir qual a melhor opção. Eu uso as duas. Eu agora vou explicar como eu instalo a caixa e como eu instalo o tubo. O tubo. Como? Você compra o plug, espalha ele na prancha com resina e ele fica definitivamente aí. Não vai entrar água e é perfeito para fugir, para qualquer pesca que você queira levar uma vara em cima da prancha. A caixa, você vai equipar a caixa como você quiser. Eu equipo a minha caixa com um porta-isca, um porta-água e um porta-isca usado. Quando eu vou usando as iscas que eu vou usando, eu não misturo com as que eu não usei. Eu vou colocando em um lugar separado. Agora eu vou mostrar como eu coloco a caixa no bico da prancha. Pronto, veja bem. Eu coloquei quatro plugs que prende cordinha de prancha em cada lado. E passei um cordãozinho de um plug para o outro. Aqui eu coloquei aquela borracha de EVA apenas para a caixa, porque se não tiver essa borracha de EVA, a caixa ela fica, ó, quando você coloca a borracha, ó, ela para de correr. Então aqui que vai de um plug para o outro, eu amarro um elástico em cada extremidade da caixa e aqui, ó, eu passo ele por essa cordinha e prendo no próprio suporte da vara. E aqui a mesma coisa. Eu passei aqui por dentro do cabinho. Muito simples. Ó. Você não perde tempo. Ó. E aqui sua caixa já está pronta. Ó. Uma caixa de isca. A GoPro. As luvas. Uma caixa com líderes e anzóis, garapé. A faca. E um alicate também. Sempre preso na prancha com um elástico. Uma fisga. E aqui uma rede. Também ela vai presa aqui. E aí eu tô com minha caixa pronta. Eu sempre levo. Na minha caixa eu levo a faca, ela amarrada no elástico e presa com um clipezinho.
amarrado em um elástico, preso na carne. Tendo uma necessidade de usar a faca, posso esticar ela lá, em qualquer lugar, e posso soltar ela, que ela não perca a faca. Tudo, a faca, principalmente a faca e o alicate, eles têm que estar presos. E eu prendo com elástico, porque para não perder a minha mobilidade dentro, em cima da prancha. Para finalizar essas dicas, eu agora vou montar a minha caixa como se fosse pescar. Aí você vê que tudo aqui é com elástico, ó. Elástico, elástico, aqui tudo preso com elástico, tem uma bolinha aqui, luva, uma fieira para colocar os peixes, uma caixa. Acho. Uma caixa de isca, alicate e a faca. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham aproveitado essas dicas. Pesquem com segurança e consciência. Não depredem o mar. Alô. With beautiful places.